um forre doido. Olha isso. Olha isso no Fortune Ox, no jogo do touro. Fala, pessoal, mais um forre. Testei o Fortune Tiger, testei o Fortune Dragon, testei o Fortune Mouse e agora vai ser o Fortune Ox. Essa casa tá muito boa, não é segredo. Ela tá aqui, ó, fixada no primeiro comentário. Então já vai, já acessa. Faz sua fezinha ali e vem forrar junto comigo que eu vou passar uma estratégia nova para vocês que tá funcionando perfeitamente nessa casa onde tá fixado o primeiro comentário. É importante que vocês façam estratégia na casa que eu estou indicando para não ter problema depois, tá, galera? Eu só indico as plataformas que eu jogo, que eu confio. Então fica comigo até o final do vídeo que eu vou mostrar para vocês na prática como nós vamos fazer esse forre doido aqui, hein? O jogo do Torinho é um dos meus preferidos e todo mundo já sabe. O que eu vou fazer aqui? Vou começar com uma bet de R$ 2. Gente, vocês sabem que eu não gosto de começar com bet muito baixa, porque se tiver um forre no começo, mesmo que você esteja ali com a banca baixa, vamos pôr com R$ 20, nunca deixa assim no mínimo do mínimo, porque se você tiver um forre nas primeiras rodadas, esse forre das primeiras rodadas vai te ajudar muito quando você for subir a banca, tá? E se a plataforma for boa, ela já vai pagar ali nas primeiras rodadas. E se ela for ruim, ela não vai te pagar nada. Então vem comigo que eu sempre indico as melhores plataformas para vocês, tá? Para não ter erro. O que eu vou fazer aqui? Bet de R$ 2. Vou ativar o turbo, vou girar 10 vezes no modo manual, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, já pagou. Oito. Oito. Pulou já. Eu tô falando, quando a plataforma é boa, ela não enrola para pagar. Não pagou nas 10 primeiras rodadas, a plataforma não tá boa, gente. Olha só, vamos ver quanto que ele vai forrar. Laranja, Torinho, laranja logo de começo. Tá bom, vou te perdoar as fumas, eu quero é mais. Olha isso, bora. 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 Quase ali, viu, gente? Quase. Mas a plataforma tá boa, tô confiante que a gente vai fazer um forre doido. Olha isso! Olha isso no Fortune Ox, no jogo do touro. Gente, eu tô falando, quando a casa é boa, ela não fica enrolando para pagar. Ela já solta logo de cara nas 10 primeiras rodadas. Então é isso. Tem que testar a plataforma, tem que fazer estratégia. Não adianta jogar adoidado, que senão você vai correr o risco de perder tudo. Mas não é isso que a gente quer. Eu tô aqui para passar essa dica para vocês. Já forramos milzão, poderia parar por aqui. Mas eu vou mostrar para vocês que essa plataforma é uma das melhores que eu já testei. E olha só esse forre com R$ 2, tá? Completou tudo, é lindo. O que eu vou fazer agora? Eu vou subir um pouco a minha banca. Tô meio resfriado, gente, não liga não. Vou pôr R$ 5 na minha banca. Vou pôr R$ 5. Se ele pagar agora, vai ser lindo. E vou pôr nas automáticas, gente. Agora eu vou usar as automáticas, tá? As rodadas automáticas aqui, ó. E vamos ver quanto que ele vai pagar. O turbo tá ligado. Agora eu vou desativar o turbo e vou deixar ele fazer o trabalho dele. A casa tá boa, não é segredo para ninguém. Olha isso, olha isso, olha isso. Eu falei, mas ó, será? Na última, ele resolve soltar outra pra gente. Gente, se completar agora, eu vou passar mal. Gente, o pote de ouro é um dos melhores. O pote de ouro é um dos melhores. Mas também qualquer figura completando aí já vai me salvar. Já, ó, quase. Bora, Torinho, bora, bora, Torinho, bora, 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 bora. Vai, Torinho, última. Será que vai? Ela tá bugada. Aproveita, acessa agora que esse bug pode sair fora do ar. Eu tô falando, mais milzão pra conta. Mais milzão pra conta. Não tem erro. Olha isso, gente. Olha essa plataforma. Olha essa plataforma. Quando que vocês viram uma plataforma tão boa assim? Comenta aqui. E comenta aqui também qual foi o forre mais alto que você já conseguiu dar no Fortune Ox, tá? Lembrando, essa estratégia só está funcionando na casa que tá fixada. Olha isso, gente. Mais milzão pra conta. Tá lindo demais esse touro. Tá lindo. Eu vou parar por aqui, tá? Que não precisa de mais. Pode ser que agora, se eu tentar de novo, eu posso estar perdendo tudo. Então não é isso que eu quero. Vou sacar aqui, ó. Vou deixar um pouquinho para eu voltar no outro dia. E vou continuar testando e trazendo para vocês as melhores plataformas. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo e até a próxima.